Bem, então, vamos começar. Eu quero, deixa eu só fechar aqui para não dar barulho. Então, eu quero cumprimentar a todos e todas, agradecer imensamente a presença de cada um, de cada uma que está aqui conosco, né? Também agradecer a presença de todos que estão acompanhando pelos nossos canais da TV AU. Nós agradecemos então a presença do secretário Vampiro, né, secretário estadual de Educação, a presença do Tasca, secretário de Administração, a presença do Heron Giordani, chefe da Casa Civil. Agradecemos também a presença do Décio, que é um nosso velho conhecido aí na interlocução das carreiras do serviço público. Também agradecer a presença do Sargento Lima, membro da comissão mista, deputado Vicente Caropreso, que inclusive é o nosso relator da matéria nessa comissão mista. Também a presença do Luiz Carlos Vieira, né, coordenador estadual do SINTE, e o Maurício Molinari, aqui representando o DIEESE Santa Catarina. Então, eu quero só lembrar a todos que nós recebemos, dia 19 de março, um ofício do Sindicato dos Trabalhadores em Educação, e eu vou aqui resumir o conteúdo desse ofício, mas que basicamente solicitava que a Comissão de Educação constituísse uma comissão mista para tratar do quadro de pessoal do Magistério Público Estadual, do ponto de vista da revisão do plano de cargos e salários do quadro de pessoal. Bom, depois desta solicitação, nós aprovamos na Comissão de Educação e aprovamos em três comissões a criação dessa comissão mista. Então, nós temos três integrantes da Comissão de Educação, que somos eu, o deputado Fernando Crelin e também o deputado Jerry Comper. Da Comissão de Finanças e Tributação, a deputada Ana Campagnolo, e também, perdão, o deputado Vicente da Comissão de Educação, o deputado Crelin da Comissão de Finanças. E dois integrantes da Comissão de Trabalho, que é o deputado Fabiano da Luz e o deputado Sargento Lima. Então, nós constituímos sete deputados. Deputado Fabiano, seja bem-vindo. Nós constituímos a comissão, que tem um ato da presidência de 20 de abril, né? 20 de abril de 2021, dando prazo de funcionamento dessa comissão de 60 dias, tá? Que encerra com data do dia 12 de julho do mês que vem, portanto, mas que pode ser renovada por mais 60 dias. Então, feito essa introdução, eu quero também resgatar que nós tínhamos um convite feito ao secretário da Fazenda, Paulo Eli, com data do dia 1º de junho, e em função de que ele foi chamado pelo governador numa audiência, ao que me consta, todos os secretários tiveram que participar, ele acabou tendo que cancelar meia hora antes, nós compreendemos isso também. E nós tínhamos uma outra data que seria dia 8 de junho e eu cancelei porque fiz um diálogo com o secretário da Casa Civil, o Heron, no entendimento de que seria adequado nós reunirmos as quatro secretarias, né, as quatro pastas e construir um entendimento para que de fato nós pudéssemos avançar do ponto de vista da carreira. Então nós construímos esse entendimento e eu quero inclusive, opa, obrigada aqui, Fernando, bem-vindo. E eu quero, inclusive, agradecer aqui o entendimento, né, a compreensão do secretário Heron e todos os demais secretários que compreenderam a importância que tem esse momento para a carreira do magistério. Fazendo, então, um pouco esse histórico, os quatro secretários receberam, com data do dia 8 de junho, oficialmente o convite, né, e nesse convite nós colocamos como prioridade, então, as receitas e despesas do Estado com relação às aplicações constitucionais na manutenção e desenvolvimento do ensino, a projeção orçamentária para os próximos anos e estudos que o governo esteja realizando, né,
para valorização da carreira no plano de cargos e salários do magistério. Estes foram os ofícios, então, enviados aos quatro secretários. Bem, de lá para cá, o que, que nós tivemos, né? De lá para cá, nós tivemos ontem aquela boa notícia, mas que nós fomos bombardeados, né, por centenas de questionamentos. Eu tenho certeza que não só eu, como deputada, presidenta da comissão, mas também os demais deputados, né? Então, eu quero aqui, já na minha introdução, levantar as questões para suscitar também esse debate. Em primeiro lugar, vamos resgatar que nós temos um estatuto do magistério, que é a Lei 668, né, de 2015, que sofreu várias alterações. E nesse estatuto, nós temos desde o artigo 1º, que cita o quadro de pessoal do Magistério Público Estadual, e no artigo 2º cita quem são, então, o que compõe esse quadro, né? E no inciso 1 é chamado a docência, o professor, né? O grupo ocupacional de docência. No grupo ocupacional de apoio técnico, nós temos os ATPs e os especialistas em assuntos educacionais, que são os AEs. No inciso 3, nós temos o grupo ocupacional de apoio administrativo, o assistente de educação. No grupo 4, o consultor educacional. Então, aqui a lei dá conta de se pensar quem é esse quadro, né, do Magistério Público Estadual. A estrutura da carreira, que ela é, na verdade, composta no artigo 4º, nós temos aí o nível 1 até o nível 6, né, que trata, então, desde nível médio até doutorado, certo? E depois, então, nós temos as referências que vão na ascensão, na promoção, né, dos profissionais efetivos, que vai do 1 até do A, da letra A até a letra I. Então, aqui, partindo desse princípio, ontem, quando nós recebemos a divulgação, eu confesso que eu me fiz muitas perguntas, né? E que eu gostaria que hoje a gente tivesse um primeiro informe com relação a isso. Primeiro que vem muito essa dúvida dos professores, mas isso procede, deputada? Isso não procede, isso é golpe, isso não cabe. Como que o governo vai aumentar? No que vai tirar de nós, então? Vai tirar licença-prêmio, vai tirar progressão, né? Tem uma série aí de bombardeios. Mas eu também quero dizer que nós estamos cientes de que o Estado não vem conseguindo aplicar os 25 em educação. E isso é fato, né? Se nós olharmos só os dois últimos anos, 2018, 23,41%, e 2019, 24,17%. Não temos os dados de 2020 ainda. E também temos que considerar a decisão, a partir da Emenda Constitucional 108, de que a partir desse ano não pode mais ter inativos no cômputo dos 25. E, da mesma forma, nós temos uma arrecadação crescendo. Então, eu tenho dito aos professores, e me corrijam se eu estou equivocada, de que nós temos recursos, sim, para melhorar a carreira do magistério. E está mais do que na hora de nós valorizarmos os trabalhadores em educação. Então, nós temos esta condição. Mas eu confesso que as dúvidas, elas vão em várias frentes. Quem está incluído nesse anúncio? São todos da escola? São alguns? ACTs e nativos efetivos? Quem está contemplado? E como fica os níveis de graduação, mestrado e doutorado? Nós vamos manter essa distância tão pequena que acaba não incentivando os professores ao mestrado e doutorado? Eu quero só, por último, lembrar que nós temos uma remuneração congelada desde 2018. É importante que se diga isso. E a lei do piso nacional, a lei 11.738, ela traz a garantia do reajuste do piso, que está congelado. Nós temos também um vale alimentação, outras indenizações que também estão congeladas há décadas, né? E desta forma, nós entendemos que a escola precisa ter
uma valorização na compreensão de todos os profissionais da educação. Então, eu abro essa discussão aqui tentando também provocá-los para responder essas questões. E, por último, veio todo um debate, né, dos ACTs, como que fica os ACTs, se o governo vai mudar, vai terceirizar, né, se não vai terceirizar, se mantém a forma de seleção anterior. Então, eu estou aqui polemizando porque são as angústias, mas eu quero, terminando aqui as provocações, agradecer muito. Eu estou no parlamento há 3 mandatos. É a primeira vez, colegas deputados e secretários, que a gente consegue colocar em pauta a carreira desta forma. Então, eu quero reconhecer aqui que é um baita avanço. Claro que o avanço maior é se a gente conseguir melhorar a carreira dos trabalhadores em educação nas suas diferenças de atuação. Então, eu agradeço a oportunidade, eu abro já, se os deputados querem se manifestar nesse momento ou depois, tanto faz. Lima, Fabiano, depois? Ok. Crelin também, tudo bem? Ok, então. E agora, então, eu vou passar a palavra já para o Heron, né? O nosso chefe da Casa Civil, agradecendo, Heron, todo o teu empenho e também essa articulação junto aos secretários. Está com a palavra. Obrigado, deputada Luciane. Cumprimento pela iniciativa. Tá? A deputada Luciane, que tem sido uma embaixatriz, né, dos temas que envolvem o magistério catarinense, né, não só estadual, mas já pude acompanhá-la quando exercia a mesma função na cidade de Chapecó, onde fosse vereadora e também uma lutadora pela causa, né, defensora incondicional, né, da categoria, e vejo hoje num outro patamar, fazendo esse trabalho brilhante, com bastante dedicação e responsabilidade. Então, de minha parte, da parte do governo, terás todo o respeito, todo o reconhecimento e toda a abertura para o diálogo. Tá? Com esse pensamento é que nós pedimos, né, gentilmente, a compreensão, né, dos senhores que compõem essa comissão especial, para que postergasse, né, a realização dessa reunião e permitisse que o Estado fosse representado por todos os secretários que estão ou estarão envolvidos nas discussões relativas a esse tema, porque naquela oportunidade, a primeira em que foi convidado o secretário Paulo Eli, eu tive uma impressão, uma visão, e fui compreendido quando argumentei isso à deputada Luciane, que haveria necessidade de ampliarmos, né, a participação com a administração e os setores que negociam, né, historicamente, sistematicamente com as categorias, com o deputado Vampiro, que é colega dos senhores aí da Assembleia, né, então conhece bastante o funcionamento da casa e tem, né, participação direta hoje, né, como secretário de Estado da Educação, e também, né, o secretário Paulo Levi, que vai, né, dar a dimensão do quanto, né, do que é possível a gente ampliar nessa valorização da carreira, sem esquecer que nós temos outras categorias também que estão à mercê aí de uma revisão e uma reposição salarial, sobretudo nos últimos 2 anos, pela vedação que nos impôs a lei 173. Né? Então, as categorias da segurança pública, que aguardam isso também há um tempo, a saúde, né, que nos últimos anos, nos últimos tempos aí foi esgotada a capacidade e tem exigido muito daqueles profissionais no combate à pandemia. Então nós temos que colocar tudo isso dentro do contexto para poder olhar o Estado como um todo e avançar, né, no diálogo com cada categoria. Então, deputada Luciane, como presidente da comissão, parabenizo a iniciativa da ALESC, né, em fazer essa comissão mista, envolvendo 3 comissões temáticas, né, a de educação, a comissão de finanças e mais uma comissão, né, deputada, que participa desse trabalho. Trabalho e serviço público. Trabalho e serviço público, né, e aqui presentes, além da deputada Luciane, o deputado Sargento Lima, o deputado Vicente, o deputado Fernando e o deputado Fabiano, né, demonstrando o respeito, né, pela categoria e o interesse em debater um tema tão importante. Também cumprimento a participação dos representantes do SINTE, do DIES,
E da parte do governo, deputado e deputados, estão presentes o secretário Vampiro da Educação, que tem afetação direta com a matéria, o secretário Tasca e o Décio, que acompanha aí as negociações representando o governo com as mais diversas categorias. É importante que a gente faça esse debate em dois momentos. Um, que possa ser explicado qual o conceito e qual a abrangência do anúncio que o governador fez na tarde de ontem. Esse tema, por mais conexão que haja com essa pauta de plano de carreira e valorização do servidor, eu posso dizer que ele está divorciado do tema principal, que é a revisão salarial e as outras questões, porque eles são, sim, complementares, não concorrem entre si, mas são divergentes na sua essência, no seu conceito e na sua abrangência. E ato contínuo, a gente abre essa como uma primeira reunião de diálogo intenso, de abertura com o governo, que vai se repetir ao longo do trabalho dessa comissão e ao longo do período, como parlamentares que são, fiscalizadores da boa aplicação do recurso público, de maneira permanente e frequente com a Casa Civil e as demais secretarias do governo. Então, o Décio ou o secretário Tasca podem fazer essa apresentação, diferenciando essas questões. E sobre o tema principal, eu até ontem comentei com alguns parlamentares, chegou a gerar uma desconfiança o anúncio do governador. Eu não sei se vocês não estão acostumados com tanta notícia boa, mas ela tem que ser encarada como realidade, e de fato é uma realidade, que nos deixa muito felizes, como a própria deputada anunciou, que todos estamos, porém não satisfeitos, porque a gente sempre quer mais, quer perseguir mais, e sempre que pudermos avançar mais nessa pauta, todos ficaremos felizes. Então, quem recebe esse benefício, esse estímulo, e quem consegue construir essas soluções dentro do governo, tem a mesma sensação. E palavras são importantes, mas as ações elas valem mais do que as palavras. E o que o governo está fazendo agora de forma concreta tem demonstrado isso na prática. Então, para iniciarmos esse debate, essa reunião, são essas as primeiras colocações. Sugiro, deputada Luciana, que a gente possa ouvir então a área técnica da administração para que possa dirimir essas dúvidas iniciais para depois avançarmos na pauta seguinte. Obrigado pela participação de todos, estamos à disposição dos senhores. Obrigada, Heron, muito obrigada. Então, agora eu passo a palavra desta forma ao Décio, ao Tasca, é isso? Não, pode deixar comigo, hoje eu vou poupar o Décio. O Décio hoje vai entrar aqui se tiver alguma coisa mais específica, mas eu vou poupá-lo. Tá bom, Tasca, bem-vindo. Fala, deputada. Muito obrigado. Obrigado, deputada, pela oportunidade, pelo convite. Registrar, desde o início a orientação do governador Moisés para que nós estivéssemos presentes e pudéssemos conversar, debater e construir um objetivo que é comum a todos nós, que é a valorização do magistério tão necessário e tão importante para o crescimento do Estado de Santa Catarina. Saudar os demais deputados estaduais que participam dessa reunião da comissão, saudar os representantes dos servidores de ESE, os colegas de colegiado, o Heron e o deputado Vampiro, saudar o Décio, que é parceiro nessa relação tão importante com as entidades e com os sindicatos, fazer essa conexão dos servidores com a alta estrutura de gestão do governo. Então, saudar a todos aqueles que nos assistem pela TV, a Assembleia Legislativa. Então, inicialmente, destacar que desde o início da gestão é um direcionamento do governador Moisés a valorização dos servidores. São as pessoas que fazem o governo, são as pessoas que prestam os serviços, que entregam os resultados que o cidadão espera do governo catarinense. Então, valorizar o servidor é fundamental para que nós possamos fazer as entregas que todos esperam de nós. E nós, no primeiro momento, obviamente, tivemos que fazer o dever de casa, e isso tem sido muito falado pelo governador Moisés. Nós recebemos um Estado numa situação crítica em relação às finanças, em relação à disponibilidade de recursos para investimentos e para a valorização do servidor, e o primeiro movimento foi efetivamente de colocar a casa em ordem, de permitir que nós chegássemos neste momento. Então, foi feita toda uma construção a várias mãos, em parceria, inclusive, com o próprio Parlamento, que fez movimentos fantásticos para nos ajudar
nessa arrumação do governo do Estado de Santa Catarina em relação aos aspectos orçamentários e financeiros, que nos permitiram, então, como eu mencionei anteriormente, chegar nesse momento e poder começar a construir, com as diversas carreiras do serviço público, a devida valorização e devido ajuste de suas remunerações em relação às perdas inflacionárias ao longo do tempo. E aí, por determinação do governador Moisés, nós iniciamos a conversa com as categorias da segurança pública e já com a determinação dele que, na sequência, nós pudéssemos iniciar essa conversa com as carreiras da educação e também, na sequência, nós vamos começar as conversas com a saúde também e demais carreiras, tendo em conta aquelas que estão há mais tempo sem nenhum tipo de reposição. Essas são aquelas que a gente vai ter uma atenção especial pelo decurso de tempo em que a remuneração acabou sofrendo com o processo inflacionário. E ao longo dessa conversa e desse debate, né, com os colegas, aí, tanto a Casa Civil, Secretaria de Estado da Educação, o secretário Vampiro, que tem participado intensamente dessa construção, nós chegamos num ponto, né, que foi anunciado pelo governador Moisés ontem, que é uma determinação dele, uma avaliação que ele chegou, que é efetivamente a mensagem que ele expressou ontem nas redes sociais, de que não se pode admitir, né, e nós não devemos aceitar que nenhum professor em Santa Catarina, nenhum integrante da carreira do magistério, tenha uma remuneração inferior a R$5.000. E a partir desse momento, nós temos uma construção a ser feita, a jurídica e financeira, que está muito bem encaminhada, para poder permitir que essa determinação e esse objetivo que pretende valorizar o servidor do magistério, que atua numa atividade extremamente importante e essencial, possa iniciar o seu reconhecimento. E a fala do chefe da Casa Civil foi feliz em demonstrar que esse é um movimento. E a gente trabalhar esses movimentos dissociados carreira e essa valorização do professor com uma remuneração mínima aceitável para aqueles que estão desenvolvendo essa atividade, que é o movimento que nós estamos fazendo agora. É claro que quando a gente fala de remuneração de salário, a gente tem que pensar em escolhas, né? O recurso ele é finito. Apesar da educação ter uma alocação de recursos específica como aplicação obrigatória, quando nós falamos de despesa de pessoal, a despesa de pessoal ela é una. E ela tem limites estabelecidos pela legislação, seja o limite de comprometimento da folha de pessoal em 49%, seja a questão da limitação das despesas correntes em relação à receita em 95%. Então, quando a gente olha o serviço público, não tem como nós olharmos exclusivamente um segmento, sob pena de relegar um outro segmento a não ter uma valorização adequada. Então, tem que ser uma composição, tem que ser um olhar conjunto para os servidores de uma forma global. Por isso, nós temos limites que têm que ser respeitados. E, novamente, a responsabilidade fiscal tem sido uma marca da gestão Moisés, que tem nos permitido valorizar o servidor, que é o movimento que nós iniciamos agora, que tem nos permitido fazer uma série de investimentos reclamados há anos pelos catarinenses, e essa responsabilidade fiscal, ela segue como elemento fundamental nesse movimento que nós estamos construindo neste momento. Então, para minha fala inicial aqui, volto a destacar, né, e reforçando a fala do secretário Heron, a carreira é uma preocupação do governo do Estado de Santa Catarina, o secretário Vampiro vai ter a oportunidade de reforçar essa preocupação que nós temos, esse olhar em relação a esse aspecto, mas o movimento anunciado ontem é um movimento importante de garantir efetivamente que nenhum professor, nenhum membro da carreira do magistério que atue nessa área tão relevante receba uma remuneração total inferior a R$5.000, e esse é um passo inicial nessa valorização em que nós pretendemos avançar ainda mais, novamente, com balizadores legais e com limitações, com recurso finito, e com a composição com outras carreiras da segurança, como eu vejo aqui o deputado Sargento Lima, né, que representa muito bem os militares estaduais. Então, que é uma outra conversa que nós estamos andando e nós acreditamos que vamos chegar a bom termo, e essa composição global ela tem que ser observada também, e os limites que nós temos para poder avançar. Com a orientação clara do governador Moisés, que nós vamos chegar aonde nós conseguimos chegar, ou seja, nós vamos chegar no limite das possibilidades para valorizar o serviço público e os servidores em Santa Catarina. Seria essa a minha fala inicial, deputada Luciane Carminato. Muito obrigado. Obrigada, Tasca.
Na sequência, eu passo ao Vampiro, é isso? Pode ser? Perfeito. Fique à vontade, colega deputado, secretário. Muito obrigado, boa tarde a todos, aos colegas de parlamento, ao Sargento Lima, ao Vicente Caro Preso, ao Fernando Crelli, ao Jerry Comper e à Luciane, que está presidindo, obviamente, essa comissão mista nesse momento, dizer da importância de estar aqui presente junto com os colegas agora de secretariado, o Heron, nosso amigo Tasca e o Décio. Na verdade, eu só gostaria de falar um pouco para os parlamentares, né, que essa valorização não se dá somente na parte remuneratória. Existe todo um conjunto de virada de chave. Sargento Lima, em 2020, nós enviamos os professores para casa pedindo para que eles ofertassem as aulas de forma remota. Eles competiram entre si com seus filhos, com seus maridos, com seus avós, no sentido de não ter o instrumento adequado para, naquele momento, ofertar uma aula de qualidade, ou não ter, obviamente, a internet propriamente dito. Diante deste fato, no primeiro momento, nós consolidamos a internet patrocinada. Nós temos um contrato com a Brasil Telecom, com a Oi, com a Vivo, com a Claro, não é com nenhum representante deles, são com as quatro operadoras, onde qualquer aluno, dos mais 550 mil alunos e professores, eles acessam o nosso Google Classroom e também as nossas plataformas da Secretaria de Estado de Educação e consegue ficar por 24 horas, se entender, deputado Vicente Caro Preso, gratuitamente, ou seja, quem paga isso é o Estado de Santa Catarina. Mas isso não era suficiente, nós entendemos que os professores precisavam de maiores estruturação nesse sentido. Por isso, foi feito um projeto de lei, está na Assembleia Legislativa, com algumas comissões já transpostas, uma entrega de um notebook de última geração para cada professor efetivo da rede com 40 horas e automaticamente um comodato para aqueles de ACT com 40 horas. Essa doação desse equipamento serve, obviamente, para os aperfeiçoamentos e algo que nós estamos implementando na rede, no novo ensino médio e outras questões pontuais. Diante disso, nós também estamos com outros equipamentos de tecnologia sendo elaborado e, obviamente, entregue às unidades escolares. Mas não tem dúvida nenhuma que não faria justiça se nós fizéssemos tudo isso e não fizéssemos a reposição salarial da categoria. Diante desse fato, esta régua decidida, e obviamente pelas quatro secretarias da Fazenda, da Educação, da Casa Civil e da Administração, sob a batuta e a determinação do governador de passar essa régua, que ninguém receberia menos que R$5 mil, isso é o primeiro ponto. Como o Heron falou, está desconectado. O segundo ponto, efetivamente, que nós temos ciência, e desde o dia 19 de fevereiro de 2021, a Secretaria de Estado da Educação tem um grupo de trabalho interno que visa, obviamente, a revisão do plano de carreira do quadro do magistério da Lei 668, 668, de 2015. Entre os pontos principais que eu poderia falar, eu acho que é o ponto neufrálgico, né, Luciane, é a descompactação da tabela salarial, dos níveis, obviamente, que é do 1 ao 6º, e também as referências do A ao I, né, que é super importante. Isso são os dois temas que a gente chama vertical e horizontal, transversal, enfim, mas são os dois níveis super importantes que nós precisamos, obviamente, ter uma diferença entre o inicial e o final da carreira, valorizando a formação, enfim, a atualização, os progressos. Senão, eu estou com 10 anos aqui, não estou me aperfeiçoando, entra um com R$5 mil, eu vou ficar de braço cruzado, não vai ter uma melhora, obviamente, no aperfeiçoamento e nos índices da educação catarinense. Mas nós também precisamos ter outras formas, que esse é o estudo que nós estamos fazendo, né, de manter o professor em sala de aula, né, investindo no desenvolvimento humano, tem muitas coisas que nós tivemos, e profissional, diminuindo o número de afastamentos, que são imensos na educação catarinense. Nós precisamos administrar isso de uma forma muito intensa, e esse é o objetivo, através da nossa perícia médica, nós temos a afunilar esse processo também. Nós temos que entender que o professor não faz tudo dentro da unidade escolar. Essa nossa reestruturação de assessores, de direção, enfim, nós precisamos melhorar o administrativo efetivo, nós chamamos 250 agora do administrativo, mas nós temos mais profissionais para chamar até o final do ano do concurso 2017. Mas tudo isso, Sargento Lima, não adianta você dar. Eu dou computador, o governo dá computador, dá uma remuneração de qualidade, dá uma estrutura legal, se não tem, obviamente, uma forma de valorizar o servidor do magistério em relação à produtividade através de alguns indicadores. Nós precisamos, obviamente, identificar qual é a doação que esse profissional está fazendo, o indicador que ele está tendo de aperfeiçoamento ou de melhoramento
na sua unidade escolar, dentro da sala de aula, a sua aprendizagem, de que forma está. Então, são um conjunto de ações que a nossa equipe interna aqui da Secretaria está analisando para confrontar, obviamente, com a Secretaria de Estado da Administração e, obviamente, depois levar o conjunto de alguns trabalhos que já estão sendo elaborados, como da Assembleia Legislativa, para que nós tenhamos sinergia desses trabalhos, mas não há dúvida nenhuma que nós entendemos que o momento agora, delineado a régua na carreira inicial, e essa repercussão, tá, Luciano Carminati, não está só sendo em Santa Catarina, o Renato Feder, secretário de Educação do Paraná, me ligou, o secretário do Pernambuco me ligou, do Mato Grosso do Sul me ligou, o segundo estado que passa a régua, o primeiro a passar a régua, foi o estado do Ceará, só que o Ceará não tem nas suas unidades escolares do estado de Santa Catarina o ensino fundamental, só tem o médio, não tem mais o fundamental, ele passou a régua lá em 4.300, esse piso de remuneração, e o governador aqui entendeu que o nosso piso de remuneração básico seria R$5.000, inclusive incluindo os inativos, que tem um percentual que também atinge. Então, são essas ações que nós estamos aqui à disposição, o trabalho ele continua, e o vazamento dessa informação pelo governador é por um grupo de trabalho que reúne a administração, a Casa Civil, a Fazenda e a Educação. Daqui a pouco esse número ia vazar por alguém e aí automaticamente o governador, na reunião de ontem, entendeu que, olha, o protagonismo é nosso, eu estou à frente disso, é determinação minha e eu tenho que fazer esse primeiro anúncio e os ajustes, obviamente, vocês vão apresentando ao longo do período. O Tasca e o Décio têm isso com propriedade, a gente está bem alinhado nessa conversa e, obviamente, quando a gente apresentar ele de forma finalizada, será número importante para o magistério catarinense. Nós estamos sentindo já a sensibilidade de vários professores que estão felizes com essa valorização monetária e estrutural da educação catarinense. Obrigado. Obrigada, Vampiro. Nós estamos com 1.061 pessoas acompanhando online. Tenho certeza que é muita gente. É muita gente. Eu não sei se o Décio quer fazer uma fala agora, Décio. Boa tarde, deputada, demais deputados, secretário Tasca, secretário Heron, secretário Vampiro. Enfim, eu estou aqui à disposição para esclarecer as questões técnicas, eu não sei se seria oportuno nesse momento já antecipar, fico à disposição para esclarecer as questões mais técnicas da ideia do projeto como um todo. Aí fica a seu critério, se quiser deixar abrir a fala para outras pessoas e oportunamente eu fazer essas indicações. Então, eu havia provocado aqui, o secretário Vampiro, ele mencionou os inativos, né? Mas eu gostaria de reafirmar aqui, quem são os incluídos nessa discussão e se é para esse ano, para o ano que vem, e eu entendendo que esse é o primeiro passo e depois, então, nós temos toda a discussão da carreira, como o Heron aqui, o Tasca e o Vampiro anunciaram. É possível, Décio, você se manifestar? Sim, Tudo bem. Sim, na verdade, são todos aqueles integrantes da Lei Complementar 668, de 2015, que são os membros do magistério, e também extensivo aos admitidos de caráter temporário da Lei 16.861. Tá? Então, são todos aqueles que hoje se compõem, né, a carreira do Magistério Público Estadual. Quanto à questão da vigência, eu vou passar a palavra ao secretário Tasca, porque tem uma questão pendente ainda, mas eu gostaria de passar ao secretário Tasca para se manifestar quanto ao início de vigência desse novo piso de remuneração. Deputado Sargento Lima? Queres falar agora, Lima? Ah, teu áudio. Já que tem uma professora aqui, eu vou levantar o dedo ali, estou aguardando pacientemente ali. Né? Tá bom. Primeiro, cumprimentar os secretários, tá? Por terem atendido o nosso convite. Quero parabenizar a deputada Luciane Carminati, eu acho que não seria feito justiça se a senhora não fosse a presidente dessa comissão, tendo em vista os trabalhos que eu acompanho da senhora desde o primeiro dia que coloquei o pé aqui nessa casa. Aqui. Obviamente que as questões que nos chegam, né, são muitas. E na primeira proposta dessa comissão, eu me lembrei de um vídeo que eu assisti, né, que tinham várias crianças numa sala de aula, depois eu tenho que achar esse vídeo ainda, e falava sobre o que você quer ser quando crescer. E fora da sala tinha várias portas ali com várias profissões, né? E eu sei que as crianças saíram correndo da sala de aula e se postavam diante da porta daquela que ela escolheria qual seria a sua profissão.
E uma das portas que ninguém parou na frente foi justamente a do magistério. Isso é muito preocupante. Então, a gente tem que ter ciência daquilo que nós estamos fazendo hoje aqui. Eu digo que a nossa geração já foi vitimada, né? A nossa geração ela já foi prejudicada o suficiente, né? Até hoje. E nós temos uma preocupação muito grande com as gerações vindouras. E a minha preocupação maior aqui mesmo, que é tornar essa carreira uma carreira atrativa para as pessoas. Obviamente que o sujeito ele vai estudar como que ele vai progredir na carreira dele antes de fazer um concurso, antes de buscar, né, esse trabalho dentro da área do magistério. E muitas pessoas estão deixando de procurar essa carreira justamente pela ser pouquíssimo atrativa. Né? Salário indiscutível, a gente não precisa nem discutir em relação a isso, da questão salarial. E a progressão também, muitas vezes, depende, inclusive, até mesmo de indicações políticas, que cargo que a pessoa vai ocupar, o que ela vai fazer, em que cadeira que ela vai sentar, por onde que ela vai transitar dentro da própria carreira. Então, essa estabilidade que é dada através de um plano de carreira, isso é importantíssimo. Vejo isso na polícia. É importantíssimo, né? Você saber o que vai ser da sua vida no futuro. As questões de meritocracia também são muito importantes, porque se você precisa se especializar para poder progredir dentro da sua carreira, ela tem que ser financeiramente proveitosa de alguma forma para quem estudou. Obviamente, você exigir uma postura de sacerdócio uma vida inteira de um professor também é demais. A pessoa ela tem que estudar e ela tem que progredir. Olha, eu gostaria de fazer um doutorado, um mestrado, enfim. E ela tem que lucrar com isso. No final das contas, é isso mesmo. Ela tem que receber por aquilo que ela faz. E pelo que eu percebi, é muito pouco. Né? Quase... A pessoa acaba falando assim, olha, eu não vou investir tanto. Não é nem muitas vezes não é por preguiça, não. Ela fala assim, olha, eu não vou tirar uma quantidade X do meu orçamento aqui para poder investir na minha carreira, porque não é compensatório. Então, a pessoa tem que começar... A pessoa que se predispõe a seguir essa carreira, ela tem que saber assim, além de que eu vou ter progressões seguras e temporais na minha carreira, eu vou saber onde que eu vou parar no final de tudo isso, ela também tem que sentir a vontade para poder... ter vontade, né? Ter aquele, olha, eu vou fazer mais um mestrado, vou fazer mais um outro, vou me especializar, vou correr atrás, tal, justamente para dar essa condição de mérito também. Em relação a esse anúncio desse aumento, a gente sabe muito bem que, por força de lei, até 30 de julho, né, enquanto perdurar esse estado de calamidade, né, a gente não vai poder falar de aumento, isso é uma coisa. Aí também fiquei pensando nessa situação e... cheguei numa conclusão assim, olha, ou então, eu não sei se existe dentro da área do magistério, até eu quero mais tarde sentar com a deputada Luciane Carminati e perguntar se tem aditivos no salário da pessoa com o tempo ali mesmo, né, para a gente não cair numa velha conversa que foi a do subsídio nosso lá da Polícia Militar, que nós abrimos mãos ali de diversos direitos adquiridos e que serviam para inclusive, corrigir a inflação, que era o triênio, quinquênio, decanário, vintenário, são coisas que hoje nós não estaríamos aí dentro da área de segurança pública, dentro do militar estadual, sofrendo tão forte o impacto de mais de 40% e poucos aí, da inflação, se a gente não tivesse perdido esses direitos aí. Então, a incorporação dele é uma coisa que, se for essa saída até 30 de julho, que enquanto vai ficar isso em vigor, eu acredito que vai ser renovado isso novamente, né? É uma das situações. E também, eu sou muito franco em perguntar mesmo se isso não é um doce, desculpe a minha franqueza, mas se passar um doce na boca de alguém enquanto tramita aqui na casa a reforma da Previdência. Né? Nós vamos segurar isso aí com uma promessa de algo melhor, olha, 40%, nós vamos passar a régua, ninguém vai ganhar menos de 5 mil, e nisso aí passa... a reforma da Previdência e um estudo mais aprofundado de ambas as partes. E eu me considero no direito de falar isso porque sou um defensor da reforma. Mas ela tem que ser justa para todos os lados, inclusive para o governo também, né? E para o contribuinte. Então, isso tudo aí é uma coisa que eu não queria nem entrar nesse assunto do anúncio de se chegar a 5 mil reais, que é justo, muito mais do que justo. Isso é indiscutível mesmo, isso não é ponto aqui para se discutir se é justo ou não esse aumento. Mas quando se fala disso, também se fala de fonte, de onde isso vai sair.
né? Tudo isso é uma discussão muito grande mesmo. A origem de onde vai sair esse dinheiro, o planejamento a longo prazo dele ali, né? Tem que ter uma estrutura muito grande atrás de, eu digo, de estudos atrás de tudo isso. Mas em relação ao plano de carreira, eu acredito que hoje a gente vai começar a discutir isso aqui dentro mesmo. Para mim, é muito, como eu disse, é muitíssimo importante, porque a nossa geração ela já foi sacrificada. Né? A gente tem que pensar nas gerações vindouras, e daquelas pessoas que almejam um dia estar dentro de uma sala de aula, trabalhando dentro de uma escola, que isso aí seja atrativo, essa carreira. E hoje, de verdade, eu vejo que a gente pode comprometer muito o futuro da educação no estado de Santa Catarina, se nós não tornarmos o magistério uma carreira que chame, que faça brilhar o olho das pessoas. Eu quero fazer parte, eu quero ter essa profissão aqui, porque senão a gente vai simplesmente, a gente pode até aumentar hoje a régua, né, quando se fala em questão de salário. A gente já viu isso, né? Nós da Polícia Militar, nós aumentamos a régua no passado e hoje a gente está sentindo o peso do que é incorporar algumas coisas ali, né? Alguns aditivos que se tem a mais no salário, e fica elas por elas, e com o passar do tempo a inflação nos destrói pelo pé. Então, eu quero agradecer principalmente a deputada Luciane aí, tá? Por trazer esse assunto. Nós estamos trabalhando para o futuro, porque eu não tenho o menor constrangimento em dizer que nossa geração já foi. Nós já pagamos caro aliás, nós não recebemos pelo tamanho dos esforços que nós cedemos ao estado de Santa Catarina. E no futuro, eu acredito que, a partir desses trabalhos realizados nessa comissão, a gente consiga transformar a carreira do magistério em algo atrativo para as pessoas. Inclusive, que possam migrar de outras profissões para essa aqui. Essa é a ideia. Muito obrigado, presidente. Obrigada, deputado Sargento Lima. Para quem está chegando agora, nós temos mais de 1.200 pessoas aqui acompanhando nesse momento. Quero só lembrar que essa comissão mista, ela foi criada a partir de março, bem antes do anúncio que foi dado ontem pelo governador. E agora nós estamos aqui tentando decifrar o que é essa remuneração de R$5.000. Eu confesso que ainda faltam respostas aqui. Uma delas é com relação a quando entra na conta. Essa é uma pergunta que vem. Mas eu vou passar agora para o Vieira, né? O Vieira está aqui morrendo de vontade de falar, né, Vieira? Com várias perguntas. E depois ao Maurício. E aí nós retornamos aos deputados que querem se manifestar e aos secretários. Tá bom? Vieira, contigo. Boa tarde a todos e todas, aqueles que nos acompanham também pelas redes sociais, pela TV Alesc. Nós gostaríamos, em nome do Sinti, do Sindicato dos Trabalhadores da Rede Pública Estadual de Santa Catarina, agradecer à deputada Luciane Carminati pela proposição da formação da comissão mista para discutir o plano de carreira, cargos e salários, que acolheu o nosso pedido. Agradecer a cada deputado e deputada que fazem parte e que estão dispostos a trabalhar nesse pleito. Então, quero agradecer aí ao doutor Vicente Caro Preso, que foi anunciado, que é o relator aí da comissão. Em nome dele, eu quero agradecer a cada um dos deputados que fazem parte dessa comissão. Também saudar aqui o secretário de Estado da Educação, Fernando Vampiro, também deputado. E em nome dele, saudo aí os demais membros do governo do Estado, representantes do Executivo Estadual. E saudar aqui o nosso colega, que também trabalha com o DIESE, e o Maurício, que também está presente, e todos aqueles que nos acompanham. Nós queremos dizer que nós estamos nesse pleito há bastante tempo, né, e eu quero falar aqui diretamente para o Décio, porque nós estamos aí há muito tempo, né, Décio, fazendo os embates nas mesas de negociação em vários governos, né? Em vários governos que passaram, que estavam aqui também, que estavam no Executivo Estadual. E nós sempre tivemos a mesma postura de fazer o debate, discutir e apresentar a nossa proposta. E a nossa proposta, ela não mudou, não é diferente, porque nós temos uma posição que é a posição da valorização do serviço público, a valorização do magistério,
em nível estadual, principalmente da rede estadual, que é a maior rede que nós temos, maior número de estudantes, maior número de escola que nós temos em Santa Catarina, tá? Que é a rede estadual. E, portanto, a comissão mista da LESC, ela cumpre um papel fundamental, que é a discussão do plano de carreira. E nós também já tínhamos discutido e apresentado essa demanda na Secretaria de Educação. Já vínhamos discutindo isso desde 2015, depois da 668, com vários secretários que por lá passaram, tá? E também tivemos a oportunidade de expor isso também ao secretário Vampiro. Tá? Nós vimos num debate em 2020 da discussão da carreira com a questão dos reajustes. Infelizmente, a pandemia chegou e nós não demos continuidade nesse trabalho, foram apresentados alguns percentuais de reajuste. Quero dizer que é diferente a questão do reajuste salarial e a questão da tabela. A tabela, todos nós sabemos, quando foi construída em 2015, ela tinha um propósito, que era um propósito específico daquele momento em que o governo do Estado fez várias modificações, porque nós sabemos que a tabela salarial dentro do plano de carreira ela é apenas mais um elemento. Tá? Nós temos o plano de carreira que tem outras questões, como a deputada Luciana Carminati leu ali e falou de alguns pontos da 668, né, no nosso plano de carreira, que hoje nós precisamos incluir aí outros trabalhadores que estão sendo contratados de forma precária, como a CTs, no Estado, e que precisamos discutir, né, essa carreira dentro do magistério catarinense, para que possa ser também entrar na carreira e ser valorizado com concurso, efetivação e assim por diante. Né? Fizemos a luta também pelos concursos e estamos aí discutindo a carreira. E nós queremos, de fato, uma carreira que ela tenha, né, que ela possa garantir aí aquilo que um pouco o Sargento Lima falou, tá? Que dê segurança ao servidor público estadual. Por isso que essa carreira, para nós, quando a gente debateu, nós apresentamos uma proposta em 2015 e essa proposta ainda ela continua em pé e nós apresentamos ela novamente. E por isso que nós vamos apresentar ela ao longo do debate, das discussões dessa comissão e também vamos apresentar ela ao governo do Estado, à Secretaria de Educação, que pretendemos que seja implementado para que possa ter a valorização. Hoje nós sabemos que esses níveis que nós temos de formação não compensa, por exemplo, um professor que tenha a especialização fazer o mestrado. Tá? Nós temos exemplo ali na própria tabela, só pegar a tabela, nós vamos ver que o professor vai ganhar R$ 18 a mais porque cursou o mestrado, né? Saiu da especialização, foi para o mestrado. Então, isso não é possível mais nós admitimos no Estado, né, que tem e que tem anunciado aí a capacidade de investimento na educação que vem se anunciando, que o próprio secretário aqui já falou, e também sabemos que o governo do Estado, por várias medidas e várias questões aí, necessita, sim, investir no magistério, né, para poder valorizar o magistério. Então, nós, com a tabela que nós temos hoje, com certeza não é atrativa, os profissionais da educação não se sentem valorizados, tá? E nós precisamos fazer, de fato, um estudo, discutirmos, dialogarmos, para que possamos ter as diferenciações entre as referências, para que quem entre na carreira seja atraído para a carreira, mas que aquele que aposenta, né, que chegue no final da carreira na mesma habilitação, na mesma formação, também tenha aí a sua valorização. E nós continuamos com o mesmo percentual da discussão nacional, que é 50%. E quem inicia a carreira numa formação, seja a diferença lá para o doutorado de 100%, né, e que seja distribuído esses percentuais entre os níveis de formação e entre as referências que refere-se ao tempo de serviço e também dos cursos de formação, conforme participa dos cursos, né, para sua valorização,
que nós sabemos que está lá no, na 668. E precisamos, e nós consideramos que o piso nacional, profissional, que foi contemplado pela Lei 11.708, lá em 2008 ainda, nós precisamos que esses percentuais também possam refletir na carreira. E nós queremos que todos os anos que tenha o reflexo desse reajuste seja contemplado na carreira. Tá? Infelizmente, esse ano de 2021, nós não tivemos o reajuste ainda, mas em nível nacional estamos fazendo o debate, porque nós sabemos que não foi zero o reajuste, todo mundo sabe disso. Né? A portaria interministerial, na nossa opinião, ela não diz a verdade daquilo que teve de reajuste, né, no custo aluno, e, portanto, teve reajuste, mas, infelizmente, não foi contemplado pela portaria. Porém, tem outros anos que nós tivemos reajuste e que o Estado de Santa Catarina não repassou aos trabalhadores. Tá? Não repassou aos trabalhadores. E aí nós tivemos essa surpresa, que para nós é bom isso, porque desperta para nós como, né, será implementado realmente esse piso que está colocado ali, que foi anunciado no Twitter ontem pelo governador, dos R$5.000, de que forma isso será implementado, quem serão os incluídos, um pouco foi respondido aqui, e quando será, né, e como será. Nós temos as respostas, nós temos os números, nós também estudamos, sabemos que o Estado tem aí também seus estudos, queremos comparar, queremos dialogar, mas queremos que esses 5 mil não retire direitos dos trabalhadores. Tá? Nós também queremos que a nossa pauta econômica seja respeitada e também penso que está na hora de nós termos o reajuste do nosso vale alimentação, apesar que o nosso foco é aqui o plano de carreira. Tá? É o plano de carreira e são os reajustes e os percentuais que não foram repassados. Mas se nós partimos desses R$5.000 como referência, eu quero saber o reflexo dessa diferença para os demais da carreira, né? Para quem tem mestrado, especialização, tem mestrado e doutorado. É isso que nós queremos. E por isso que nós vamos dialogar aqui e queremos saber qual é o limite até onde o governo está disposto a bancar essa valorização. Tá? É óbvio que nós sabemos que há toda uma discussão a ser feita aí ao longo do tempo. Essa comissão tem um prazo para apresentar sua deliberação, mas o governo também tem o tempo para poder fazer a aplicação disso. Né? Não dá para que ele tenha que cumprir, por exemplo, a emenda constitucional 108. Tá? Se nós pegarmos os últimos 10 anos aí, depois penso que o Maurício até possa apresentar os números, né? Que o Diese trabalha com isso, tem esses números, né, do Estado, possa apresentar, a gente pode perceber que o Estado tem dinheiro. Né? O que não tem e que não tinha, pelo menos até hoje, é a vontade política de valorizar os servidores públicos de modo geral. E, especificamente aqui, os trabalhadores e trabalhadoras na educação, que são os professores. Então, esperamos, né, nessa primeira reunião nossa, é uma reunião inicial, deputada, né, esperamos aqui estar aqui outras vezes dialogando e até discutindo as questões mais técnicas, né, não fazendo uma fala tão política, no sentido de buscar convergir as questões, mas queremos também discutir com o governo as questões mais técnicas para a gente poder chegar a um bom termo e a carreira do magistério realmente ser valorizada nesse estado, como é valorizada em vários outros estados do Brasil. Eu quero agradecer esse espaço e depois a gente pode fazer mais alguns questionamentos. Obrigado. Obrigada, Vieira. Maurício, suas considerações aqui representando o Diese. Certo. Bom, já boa noite agora, né? Boa noite, deputada Luciane, boa noite, Vieira, boa noite a todos que nos assistem, aos secretários que acompanham a nossa sessão aqui. Bom, eu estou aqui assessorando, né, como o Diese assessora o movimento sindical do Estado de Santa Catarina, então a gente tem algumas, e aproveitando o fato de que essa é uma primeira atividade dessa comissão, né, perguntar algumas questões que nos parecem importantes para entender a abrangência, né, e reforçar a necessidade da descompactação da tabela e do pleito original do próprio SINT,
né, de manter aquela descompactação com aqueles patamares que foram já solicitados em outros anos. E aí a gente fazer algumas questões que os secretários podem nos esclarecer, né? Primeiro ponto, né, se de fato os superávites que estão sendo anunciados, que estão sendo ventilados, né, estão sendo levados em conta na hora de pensar esse reajuste. Por exemplo, ano passado, 2020, o superávit do Estado de Santa Catarina, né, a diferença entre as receitas e as despesas foi da ordem de 1,86 bilhão, foi até anunciado pelo próprio secretário da Fazenda, Paulo Eli, né, foi colocado, tá, no, nos relatórios da Secretaria da Fazenda, e esse ano saiu, inclusive ontem, no jornal Valor Econômico, né, o resultado do superávit de janeiro a abril desse ano. Né, e o superávit de janeiro a abril desse ano para Santa Catarina, é, ele está indo no patamar dos em torno de 2 bilhões, né, 2,08 bilhões, que é o superávit acumulado. Então, nesses dois anos, somado também ao final de 2019, teria aí um superávit, por conta, obviamente, dos congelamentos salariais, né, de alguns repasses da 173, mas não apenas disso, um superávit da ordem de 4 bilhões, né, que está sendo acumulado pelo governo de Santa Catarina. Então, a primeira questão é saber se isso está sendo levado em conta, né, porque, obviamente, que isso dá uma margem bastante, bastante grande para pensar a política salarial das categorias em geral, aqui, no caso, especialmente do magistério. Isso faz, inclusive, como o próprio secretário Tasca colocou, da importância de considerar a lei de responsabilidade fiscal, né, o patamar hoje, de 2020, aliás, que está, obviamente, está se expandindo, está melhorando esse patamar, ficou em 44,92% a relação entre a despesa com pessoal e encargos e a receita corrente líquida, bastante abaixo dos 49%, que é o limite máximo, né? E, obviamente, que isso está baixando por conta dessa expansão do superávit. E a matéria do próprio valor trata muito bem que não é apenas da 173, tem a ver com a própria expansão de receita tributária. A gente está acompanhando aí os dados e vendo que, de fato, está havendo a expansão da receita tributária. E, por fim, também, para além disso, é que esse superávit ele não se dá apenas pela 173, como eu coloquei. A gente pega, por exemplo, o orçamento da educação. Né? Em 2020, a gente tem do orçamento, considerando a dotação atualizada, aquela que foi aprovada na LOA, com a executada, né, com a liquidada, a gente teve uma redução de quase 1 bilhão. E, óbvio, né, por conta da própria economia de recursos acertada, por conta do isolamento social, com a não realização de aulas presenciais. Isso gerou uma economia de recursos aí da ordem de 1,1 bilhão, né, que está especialmente com despesas correntes. Né, e, em segundo lugar, também na própria redução da dotação orçamentária, considerando 2021, para 2020, para 2021, que já também eu acho que já acredito que já foi considerada essa redução de gastos, né, na ordem dos 900 milhões de redução da dotação orçamentária de 20 para 21. Ou seja, né, e somando essas duas formas de economia de recurso em cima, especificamente do magistério, a gente teria aí um patamar de quase 2 bilhões de reais que foram economizados nesses dois anos. Então, não se trata apenas da 173 de recursos repassados pelo 173, mas também de economia do magistério. E para finalizar também, para perguntar se está sendo levado em conta, né, o que o próprio Vieira já colocou aqui, que é o fato desses vários anos de descumprimento dos 20%, dos 25% como gasto mínimo com educação, né, que agora é motivo, inclusive, né, importante motivo da gente pensar a valorização da carreira, mas são vários anos acumulados. Se a gente pegar, por exemplo, os últimos 10 anos, somando o que não foi repassado desses 25%, daria um valor de quase 4 bilhões de reais que não foram repassados por não ter sido alcançado o limite mínimo. Então, são indagações e dados importantes, que obviamente vale a pena a gente comentar, como um pontapé inicial do trabalho, né, levar em conta essa, que na nossa avaliação, uma margem financeira bastante considerável para pensar a valorização salarial da categoria por dentro, obviamente, da carreira, né, da descompactação da carreira, que é fundamental para a valorização salarial, valorização da formação e tudo isso que vocês já colocaram aqui. Seria isso, Luciane. Obrigado. Obrigada, Maurício. Eu passo agora ao Tasca, porque eu acho que há questões bem objetivas a serem respondidas a partir das indagações que foram feitas nesse momento. Pode ser, Tasca? Pode sim. Primeiro, né, acho que a mensagem que o governador
enviou ontem nas redes sociais, ela encerrava com novidades em breve, justamente porque nós temos detalhes jurídicos e operacionais a serem trabalhados ainda. Ou seja, a decisão foi tomada, a decisão do governador de estabelecer esse referencial de remuneração mínimo para o magistério está tomada, mas nós temos detalhes jurídicos e operacionais ainda a serem vencidos nos próximos dias, e é o que nós imaginamos. Por isso que tem alguns aspectos que ainda não podem ser antecipados, até sob pena de nós anunciarmos algum movimento que não se concretize, e para que nós possamos fazer esses movimentos todos com segurança, como a declaração do governador ontem. Então, o governador, o que ele declarou ontem, declarou porque é uma decisão tomada e que será encaminhada e implementada. Mas os detalhes acerca de como ela vai se dar, ainda existem alguns aspectos que nós precisamos considerar. A intenção do governo do Estado é a implementação neste ano. Mas nós temos aspectos legais, aspectos operacionais que precisam ser equacionados para que essa intenção se torne realidade. Então, essa é a intenção do governador Carlos Moisés. Mas é um movimento que ainda carece de algumas análises técnicas e que, oportunamente, junto com a Secretaria de Estado da Educação, com a Casa Civil, nós certamente estaremos debatendo isso com o Parlamento, com os representantes das categorias, para evoluir de forma muito concreta nesse movimento real e necessário de valorização da carreira do magistério. Ok. Deputados, gostariam de se manifestar ainda? Deputado Fernando? Isso? Nós temos o tempo de término às 19 horas, tá? Ok, vou ser bem rapidinho, tá bom? Então, boa noite a todas, boa noite a todos. Para mim é uma honra estar aqui. Gostaria de te parabenizar, deputado Luciane. Me sinto honrado de fazer parte dessa comissão, da Comissão de Educação, mas também dessa comissão mista. É um momento extremamente importante para o Estado de Santa Catarina. Quero cumprimentar aqui de uma forma muito carinhosa os deputados presentes, também os secretários, em nome do secretário de Educação, Luiz Fernando Vampiro, cumprimentar o Tasca, o Heron, que esteve aqui presente, e dizer que estudei a vida inteira em escola pública, escola estadual, a vida toda, do primeiro ao terceiro ano. E desde o meu período escolar, e depois no período universitário, e depois na vida pública agora, como vereador e agora como deputado, eu sempre escutei, devemos valorizar os professores. Isso é histórico, é histórico. Eu acho que a gente está quebrando aí um paradigma, quebrando um tabu muito grande em Santa Catarina. Esse é um momento histórico. É o começo, como o Tasca frisou muito bem, foi um anúncio, é o começo de uma ótima intenção de valorização do professor. O ser humano não é nada além daquilo que a educação faz dele, né? Então, as pessoas falam que a educação é cara. Cara é ignorância, né? A educação não é nada cara. Então, eu sou um defensor dessa causa. Fico muito feliz, secretário Luiz Fernando Vampiro, não apenas com a valorização do professor, que é extremamente necessária, histórica, e os professores já estão há muito tempo querendo isso, mas também na qualidade do trabalho desses profissionais. Nós temos um avanço importante aí no reaparelhamento, né, nos equipamentos públicos aí nas escolas, também das reformas das unidades, que alguns projetos estão avançando, mas pensar que estamos entrando com inovação e tecnologia nas escolas, dando a qualidade, a possibilidade de um serviço aí de qualidade para os nossos alunos, através dos nossos professores bem equipados. Então, tudo isso é um motivo, sim, de comemorar. Acabei de acompanhar aqui, agora há pouco, no Twitter, o governador fez mais um anúncio, agora há pouco, do investimento de mais 140 milhões para o segundo semestre para bolsas de graduação e pós-graduação. Ao todo, são 467 milhões nesse ano. Nós temos, sim, que enaltecer as boas ações. E digo que essa é uma grande ação, uma ótima ação, mas concordo também que as questões técnicas precisam ser ajustadas, porque daqui a pouco nós estamos criando aí expectativas que lá na frente podem não se tornar realidade. Isso realmente é doloroso, né, para quem cria uma expectativa, principalmente dentro do seu lar. Mas fico muito feliz de ter essa intenção e pensar, sim, na educação como a maior ferramenta de transformação social que existe. Então, eu só tenho a agradecer a todos vocês e sou um defensor da causa, junto com a minha querida amiga, a deputada Luciana Carminati. Obrigada, Fernando. Vicente, queres se manifestar?
Eu queria dar o meu boa noite a todos, né? Boa noite às pessoas que estão nos acompanhando, e em especial você, Luciano, que, né, sou um fã teu de carteirinha, vamos dizer assim, né? E, né, pela luta constante a favor da educação. Eu queria saudar todos os meus amigos da comissão mista, os secretários presentes e as pessoas que representam os sindicatos também, é extremamente importante. E caberá à minha pessoa a sistematização das informações, recepção das informações e processamento disso tudo. Nós vivemos um momento, sem sombra de dúvida, diferente, né? Teve épocas em que apenas a gente deixava passar, falava muito, discursava que a coisa não estava bem, mas esse ano nós tivemos, preliminarmente, desde ontem, um braço estendido do governo. É uma coisa diferente que aconteceu nesse horizonte. E, a partir daí, e não apenas nesse piso preconizado pelo governador determinado, mas vamos procurar entender quais são todos os passos e todas as categorias que têm as funções dentro da educação para a gente poder valorizar. Daí, sim, a gente vai falar objetivamente da carreira do magistério. É uma responsabilidade muito grande, Luciane, e certamente a gente vai mergulhar de corpo e alma aí para a gente fazer o que for melhor para deixar um legado. É uma hora de extrema responsabilidade. Vejam vocês que nós passamos um ano praticamente com dificuldade de ensino, de escolas. Os professores tiveram que se subdividir em três ou quatro para fazer turma mista, fazer turma à distância, fazer turma presencial, enfim, se desdobrar. E são pessoas comuns que têm as suas vidas, que têm suas frustrações, que têm seus dias de alegria também. E tudo isso nós vamos, em determinado momento, comentar. Porque, como foi falado ainda há pouco, e vocês sabem, eu sou da área da medicina, a gente vê com uma preocupação muito grande, né, a estabilidade, inclusive emocional, que é muito afetada na carreira do magistério. Então, Luciane, conte comigo, né, vou procurar ser um parceiro seu, um parceiro de toda a comissão, de todos os deputados aqui, mas também um interlocutor da razoabilidade. Né? Nós temos que ter responsabilidade nesse momento, aproveitar o braço estendido, mas sermos, pisarmos na coisa que é real. Tá bom? Conta comigo e vamos aí para uma grande relatoria. Então, muito obrigada, Vicente. Eu quero... eu estou acompanhando aqui também os comentários, né? E quero também trazer a todos que estão acompanhando, existe uma tensão muito grande no Magistério Público Estadual. E essa tensão, ela é muito compreensível, né? Se nós olharmos há quanto tempo o Magistério Público Estadual aguarda o reconhecimento do ponto de vista da valorização. Então, é claro que quando os professores escutam uma notícia como ontem, a grande expectativa que se tem é que hoje entra na conta, né, no contra-cheque do professor. É compreensível isso. E mais, e que isso seja um acréscimo, né, não seja uma soma de tudo que se tem para se chegar nisso. Então, eu quero fazer essa menção aqui para a gente também ir finalizando, mas eu quero chamar a atenção aqui da conquista desse momento aqui. É como eu falei, é a primeira vez que a gente está conseguindo colocar o parlamento junto com o executivo e o sindicato numa discussão propositiva. E nós não vamos ficar nessa única reunião aqui. Nós temos o prazo até o dia 12 de julho para a gente esgotar a relatoria nessa comissão. E eu quero retomar aqui a fala inicial para quem não pegou. Acho que foi a fala do Heron, quando ele disse o seguinte: nós queremos uma remuneração mínima aceitável, né?
e os demais secretários também. Ou seja, eu entendo e eu faço a leitura da manifestação do governador ontem como uma remuneração mínima aceitável. Mas nós não podemos perder de vista aquilo que o Vieira falou do ponto de vista da carreira, da descompactação da tabela, né? Da letra A, letra I, né? De todas as modalidades. Então, eu quero dizer que essa expectativa nossa, ela precisa ser canalizada, né? E nós precisamos desse empenho de todos aqui para que aquela decisão do governador de ontem, eu entendo que ela é irrevogável, né? O Tasca deixou bem dito aqui, ela é irrevogável, é uma decisão do governador, né? É uma decisão de patamares mínimos. Agora nós temos todos esses ajustes a fazer. Esse ano, para o ano que vem, eu gostaria que fosse para amanhã, né? Mas a gente sabe que o governo está estudando do ponto de vista jurídico e operacional. E essa é a síntese que eu estou fazendo aqui de todas as falas. Bem, no que depender da nossa atuação, dos deputados da comissão e do diálogo, eu quero dizer aqui para os membros do governo, e tenho certeza que o sindicato tem a mesma leitura, nós podemos ser chamados a qualquer hora, nós queremos que avance a carreira. Eu não quero mais entrar em turmas do ensino médio e perguntar, Sargento Lima, quem quer ser professor? E todo mundo dá risada e ninguém quer ser professor. É lamentável isso. A gente não vai construir uma perspectiva de valorização se a carreira não for atraente. Isso é ponto pacífico. E está na nossa mão fazer isso. Está muito na nossa mão. Então, temos a decisão. Agora, nós precisamos construir essas condições reais e objetivas, ok? Então, eu quero aqui passar a palavra para o Heron, que abriu aqui a fala dos deputados, dos secretários, pedir permissão a vocês, se assim vocês compreenderem, para o Heron fechar aqui o entendimento do governo, né, em nome do governo, e pedir que todas as questões que o Vieira trouxe, que o Maurício trouxe, né, que vocês viram nos comentários, inclusive eu quero passar todas as indagações, se me permitem, passar aos secretários todas essas indagações, Tasca, Heron, Vampiro e Vargas, para que a gente possa responder, porque são as angústias de quem está lá na sala de aula todo dia dando o seu melhor. Então, Heron, eu passo a palavra para ti finalizar e a gente encerra, né, tendo o compromisso de vocês aqui para continuar esse diálogo para frente. Obrigado, deputada Luciane. Agradeço a participação de todos os parlamentares que integram essa comissão mista, aos secretários que representam o governo nessa reunião, né, e nos acompanham dando suporte técnico e suporte político, temático, né, desse debate. Renovo os agradecimentos, né, a todas as mais de 1.200 pessoas que nos acompanham, né, nessa reunião, nessa importante reunião, a primeira de várias que faremos, né, para aprofundar o diálogo nesse tema importante, a contribuição que a Alesc está dando na construção dessa solução. Levaremos em consideração, sim, todas as manifestações, né, advindas tanto dos parlamentares quanto dos representantes da entidade. Tá? Se puderes, deputada Luciane, faça chegar às nossas mãos esses questionamentos, que teremos o prazer de respondê-los de maneira bastante transparente, né, e responsável, né, a que nos propusemos, inclusive, a fazer esse debate. Tem algumas perguntas que eu sei que ficaram talvez sem uma resposta pontual, mas isso faz parte do senso de responsabilidade que temos, né, na condução desse processo nesse momento. O secretário Tasca foi muito feliz ao dizer que tem questões operacionais e jurídicas que estão sendo vencidas no dia a dia. Nós formamos grupos de trabalho para isso. Estamos trabalhando incansavelmente e, se depender da vontade do governador, a resposta não seria nem para amanhã e nem para hoje. Seria para ontem a implementação dessas medidas. Então, assim que avançarmos nesses tópicos, nós teremos o maior prazer, né, em dar essas notícias o mais breve possível para os senhores e para a categoria, né, que aguarda tanto tempo
esse merecido reconhecimento. E quanto às demais questões, né, que é o propósito central desse debate, porque quando essa reunião foi organizada, o tema de ontem não era conhecido, né, para que pudéssemos debatê-lo da forma como debatemos na tarde de hoje, nós avançaremos sim, tá? Traremos as informações da Secretaria da Fazenda, né, com o representante da Secretaria da Fazenda na próxima reunião, porque é importante saber o tamanho, né, do volume financeiro e dos limites de gasto com o pessoal que teremos para atender tanto a educação quanto as demais categorias, né? Isso foi uma preocupação trazida pelo Maurício. Então, Maurício, nós avançaremos nos pontos, né, que você frisou bem na sua fala, com muita responsabilidade, repito, com muita transparência e com a vontade de construirmos juntos, de mãos dadas, com o Parlamento, com essa comissão, as boas notícias que a categoria espera. Da nossa parte, conte conosco, poderemos acioná-los também a qualquer tempo, que estaremos sempre à disposição dos senhores. Obrigado pelo convite, pela oportunidade, tá? E o governo está de portas abertas para esse diálogo. Obrigada, secretário Enon. Em seu nome, eu agradeço todos os secretários que estiveram aqui conosco, 1.410 pessoas acompanhando. Tenho certeza que bateu o recorde de todas as audiências públicas virtuais. Agradeço, Sargento Lima, agradeço, doutor Vicente Caro Preso, nosso colega deputado. Agradeço também, Fernando Crelli, nosso membro da comissão, colega deputado. Agradeço, Maurício, pelo DIEESE. E agradeço muito o nosso querido companheiro aqui do Sinti, Luiz Carlos Vieira. Esse é o propósito: responsabilidade, transparência e construção. Sigamos, né, rumo à concretização da valorização do Magistério Público Estadual. E vamos acertando as agendas aqui para ir dando os passos necessários nesta construção. Obrigada a toda a equipe da LESC, também a nossa assessoria da Comissão de Educação. E eu agradeço também todos que estão acompanhando, não só os que estão interagindo, mas os que estão assistindo, comentando, estão aí atentos a essa audiência. Muito obrigada. E assim que a gente definir a próxima reunião, os temas e os participantes, nós estaremos também divulgando. Muito obrigada. Eu encerro a presente reunião. Um abraço. Tudo de bom aí.